Alunos da rede estadual de ensino vão receber a sétima recarga do benefício estudantil a partir do dia 11 de janeiro. Com o intenso fluxo de passageiros no trem, orientações são reforçadas sobre documentações necessárias de crianças e adolescentes na hora do embarque. Familiares pedem ajuda para as despesas das crianças internadas vítimas do acidente que foi registrado na VS-10 neste final de semana. E ainda, hoje a Igreja Católica celebra o Dia de Reis. A data serve para desmontar a árvore de Natal e toda a decoração natalina. Tudo isso e muito mais a partir de agora no seu Barra Pesada, que já começou. Muito bom dia para vocês hoje, quarta-feira, 6 de janeiro. Eita! Rapaz, como assim? Como assim? Ainda é quarta-feira, começando com a música dessa. A sofrência é muito grande, né, não, gente? Muito bom dia para vocês. Estamos no ar com o seu Barra Pesada, assim, ó. Começando com essa sofrência, tá? Tudo isso é para levar muita alegria, muita positividade para você. E você que já tá ligado com a gente, seja em casa, no trabalho, onde você estiver, seja bem-vindo. É o Barra Pesada que está no ar a partir de agora, levando muita informação para você, entretenimento, dicas especiais. Portanto, é claro que para a gente ter o entretenimento e a interatividade, a gente conta com a sua participação, que pode começar a partir de agora. Você que já está ao vivo com a gente, em tempo real, na fanpage do Barra Pesada, você que vai chegando, que acompanha pela internet, de outras cidades, de outros estados e até fora do Brasil, seja bem-vindo. Compartilha a nossa live e já fala para mim aí de onde você acompanha o Barra. É muito importante, porque assim eu vou direcionar um alô especial para você ao longo do Barra Pesada de hoje, tá? Fala aí a sua cidade e, se for de Parauapebas, fala o bairro. E caso você queira acompanhar toda e qualquer edição do Barra, basta você se inscrever no canal, acione o sininho de notificação e acompanhe a qualquer hora do dia, tá? Siga a gente no Instagram, que também aparece aí, e nós estamos no Instagram, @barrapesadaparauapebas, e também o WhatsApp. A musiquinha do WhatsApp vai liberar agora, que é para o nosso telespectador já começar a mandar aí a sua fotinha, né? Já começar a mandar a participação. Olha aí! É o 988-068407, tá? Esse é o número do WhatsApp do Barra Pesada para você já começar a mandar a sua foto. Vai na frente da televisão aí rapidinho, reúne todo mundo, chama a criançada, o vovô, a vovó, chama o maridão, chama a sua amada e faz uma foto linda, tá? Mostrando a TV de fundo, que a gente quer ver, pra você comprovar, pra você realmente mostrar que tá ligado no Barra Pesada hoje, nesta quarta-feira, 6 de janeiro de 2021, ano tá só começando, né? E que a gente possa começar sempre assim, né? Com muita alegria, com muita positividade. Os problemas, é claro, são inevitáveis, as frustrações da vida, mas isso faz parte. Agora, depende da gente saber lidar com cada situação, para que a gente possa realmente estar alimentando sempre coisas boas e que você seja muito feliz e que esse ano de 2021 realmente traga muitas realizações na nossa vida. Estaremos juntinhos até às 13 horas, levando muita informação para você. Então não mude canal, não levante desse sofá, que a gente conta com a sua companhia até às 13 horas, tá? E a gente começa informando que o governo do Pará anunciou que o programa Vale Alimentação vai continuar em 2021. Os alunos da rede estadual de ensino vão receber a sétima recarga do benefício estudantil a partir do dia 11 de janeiro. Acompanhe. Uma notícia boa para os estudantes de escolas públicas do estado do Pará foi anunciada no início desta semana. Os alunos vão receber a sétima recarga do Vale Alimentação. O anúncio foi feito na tarde da última segunda-feira, dia 4, pelo governador do estado, Helder Barbalho. De acordo com Helder Barbalho, o benefício vai continuar sendo depositado para assegurar a alimentação dos alunos
nos 144 municípios paraenses. O programa foi criado como forma de enfrentamento à pandemia do novo coronavírus. A iniciativa foi uma alternativa do governo, juntamente com a Secretaria de Estado de Educação do Pará, SEDUC, para assegurar a merenda escolar dos alunos da rede estadual de ensino, mesmo com a suspensão das aulas presenciais, que ocorreu no dia 18 de março de 2020, como uma das medidas de prevenção à Covid-19. Com a nova recarga no valor de R$ 80,00, o governo totaliza R$ 560,00 para cada um dos 576 mil alunos matriculados na rede pública de ensino estadual. O pagamento começa a ser feito na próxima segunda-feira, dia 11 de janeiro. O valor é equivalente a 7 recargas. Um investimento de 312 milhões oriundos do Tesouro Estadual. O depósito do Vale Alimentação Escolar obedece um cronograma de distribuição por regiões do estado. Na região Carajás, o pagamento será feito no dia 20 de janeiro e vai agraciar estudantes das cidades de Bom Jesus do Tocantins, Brejo Grande do Araguaia, Canaã dos Carajás, Curionópolis, Eldorado do Carajás, Marabá, Palestina do Pará, Parauapebas, Pissarra, São Domingos do Araguaia, São Geraldo do Araguaia e São João do Araguaia. Tá aí, importante os alunos, os responsáveis ficarem atentos, né, ao período, a data aí que foi estipulado para poder fazer a renovação para estar continuando a receber esse benefício que com certeza já ajuda, né, aquela coisa, é pouco, é melhor que nada, mas ajuda. Inclusive, por falar em alunos da rede estadual de ensino, já estão abertas, né, as vagas, as inscrições já para fazerem a pré-matrícula. É um assunto que a gente deve ainda abordar aqui no Barra Pesada, tá? É importante ficar atento, como eu falei agora há pouco, a todas as datas para não perder. A gente sabe que, infelizmente, o brasileiro sempre deixa para a última hora, mas nesse quesito aí tem que tomar cuidado para não perder e estar sempre renovando esse benefício, tá? Nós estamos agora de 11 horas e 54 minutinhos. Você que chegou agora, acabou de ligar a sua TV, Barra Pesada está no ar, levando muita informação para você e dicas especiais. E por falar em dicas especiais, é hora de falar do André Motos, onde você vai fazer a revisão na sua moto, trocar alguma peça, tudo com os melhores profissionais e os preços diferenciados. André Motos, o maior sortimento com o menor preço, tá? São mais de 16 mil itens à pronta entrega. E você que precisa fazer uma manutenção da sua moto, queremos frisar aqui e falar para vocês que pegamos a tua moto em qualquer local da cidade, fazemos a entrega, fazemos o orçamento. Se você não gostou do orçamento da tua moto, a gente devolve. O nosso lema é atenção, é segurança, é qualidade, é preço baixo. Então você que precisa fazer a manutenção da tua moto, fazer uma reposição de peça, capa de chuva agora, que está em tempo chuvoso aí, temos capa de chuva com menor preço da cidade, capacetes, acessórios. Então, gente, é problema com moto? É revisão? É manutenção? André Moto, gente, é na Rua A, é no Bairro da Paz, perto de você. Participe, vá conosco. Tá aí então, e ele faz questão de vir sempre para reforçar para você essa dica muito especial e trazer essa indicação, hein? Você que tem a sua motocicleta, leve no André Motos, é referência aqui em Parauapebas, reforçando os endereços, porque são dois, o que fica bem melhor para você, porque assim você vai na oficina que fica mais próxima da sua casa. Você vai encontrar André Motos na Rua A, Cidade Nova, e também na Rua Marabá, no Bairro da Paz. E se você levar a sua moto lá no André Motos para fazer a revisão, ou se você comprar alguma peça, algum produto, automaticamente você já vai ganhar o cupom da promoção Natal RBA. E por falar na promoção Natal RBA, já está chegando o momento do sorteio. E o sorteio esse ano está incrível, viu? Essa promoção que já é sucesso aqui em Parauapebas, é tradição. Esse ano vai dar para você uma moto novinha e quem sabe não seja você o ganhador. Olha aí. Em 2020, muita coisa deixou de acontecer por causa da pandemia. Mas nosso compromisso com você continua de pé. Estamos falando da super promoção Natal RBA, que já fez muita gente feliz. Compre nas lojas credenciadas, preencha seus cupons e concorra a valiosos prêmios. Olha só o que te espera. Uma linda motocicleta Yamaha Fazer YS 150 cilindrada e zerada. E vários eletrodomésticos para você mobiliar sua cozinha. O grande sorteio será no dia 6 de fevereiro de 2021, com transmissão ao vivo pela RBA TV. Então não perca tempo e já comece a comprar nas lojas credenciadas. É o Natal RBA realizando os seus sonhos. E olha, as lojas credenciadas a gente sempre faz questão de reforçar para você, que são, olha aí, você vai comprar
na Central Som ainda dá tempo, viu? Agradecer a Central Som pela parceria, agradecer também o André Motos, que é uma das lojas parceiras. Você pode fazer as suas compras, escolher o seu óculos lindo lá na ótica Gold Visio, recriando a visão perfeita. E é claro que quem está com a gente também é a Adonai Fashion Moda Evangélica. Adoro, viu? Adoro. Supermercado Madri, barato é aqui. Também nas suas compras você vai ganhar um cupom, tá? Lojas O Boticário, onde tem amor, tem beleza. Você vai comprar também na Supermotos, peças, acessórios e serviços. E na Casa Forte, Casa e Construção, que também está com a gente na promoção Natal RBA. Artes Portas e Cia, onde a qualidade faz a diferença. E também na Autoescola Vitória. Olha só quantas empresas e quantos segmentos diferenciados você pode estar comprando para você participar da nossa promoção. Já sabe como é, né? Compre em alguma dessas lojas, aí você vai preencher o cupom, coloca na urna, cruza os dedinhos, exercite a sua fé. Boa sorte, porque você pode ser o ganhador dessa moto. Já imaginou começar 2021 com o pé direito desse jeito? E se não for a moto, não tem problema, não se preocupe, porque tem muitos outros prêmios incríveis para você. É já no finalzinho do próximo mês, então compra bastante nas lojas credenciadas, viu? Vale muito a pena. Agradecer a você que está ligado com a gente, Barra Pesada no ar, levando informação. E olha, já já tem alô especial para você, é claro. A gente faz questão de mencionar aqui o seu nome, o bairro, a cidade ou o estado que você mora em forma de agradecimento. E você que ainda não fez a sua selfie, faz logo, faz a fotinha, manda para a gente. É muito bacana nas passagens de cada bloco você ver aí o seu retrato, do tempo do retrato. Vamos tirar uma foto bonitinha aqui na tela, olha só. Tira uma foto, pega a câmera aí dos seus, pega o seu celular, abre na câmera e aí você já vai tirar uma foto com a gente, viu? Porque assim fica mais bonita a foto e aí você já vai encaminhando pra gente. Olha aí, fazer a pose, hein? Já pode? Já tá ok aí? Preparou a câmera do seu celular. Tira a fotinha, chama todo mundo aí, ó, me deixa no cantinho, tem problema não, me deixa no cantinho e tira a foto junto com a gente, vai lá. Ó, a logo linda do Barra Pesada aparecendo aqui do lado, hein? Nessa quarta-feira, você ligado com a gente, você acompanhando para ficar muito bem informado sobre os acontecimentos da cidade, toda a região e ao mesmo tempo vendo a sua foto aparecer aqui na tela do Barra Pesada. Assim que a gente vai pro intervalo, assim que a gente volta do intervalo, tá bom? Olha aí. Foi? Muito bem, quero ver essa foto, hein? Vai mandando pra gente então. Meio-dia em ponto. Vamos falar pra você agora da Liliane. Inclusive, a Liliane oferece pra você condições tops para você fazer as suas compras, podendo parcelar. Você pode abrir o seu crediário lá ou fazer as suas compras podendo parcelar em todos os cartões. Veja só. E continua a maior promoção de móveis da história. Fast Móveis Liliane. É até amanhã. Super ofertas em todos os móveis da loja. Aproveite. Guarda-roupa 6 portas 100% MDF, apenas R$ 699. Cozinha 3 peças 100% em aço por R$ 549. Box casal, molas ensacadas, apenas R$ 899. Poltrona plástica ou travesseiro com capa protetora por R$ 39,90. E tudo em até 12 vezes no carnê Liliane. Fast Móveis Liliane. É, Fast Móveis Liliane, você vai renovar a sua casa com os móveis eletrônicos, eletrodomésticos que tem na Liliane. Você viu aí, são excelentes facilidades, preços diferenciados e o atendimento, então nem se fala. Faz uma visita, fica na Rua do Comércio, no bairro Rio Verde. Vai lá, fala que você viu o recadinho aqui no Barra Pesada e aproveite fazendo economia de verdade, viu? A gente vai fazer o nosso primeiro intervalo de hoje e no próximo bloco. Esse período fica intenso o fluxo de passageiros no trem e as orientações aí, viu, são reforçadas sobre as documentações necessárias de crianças e adolescentes na hora do embarque. Meio-dia e um minutinho, a gente volta já. Olha,
tô vendo aqui que tiraram mesmo as fotos aí na hora da pose ali. É isso aí, gostei de ver. Continua mandando a sua foto, a sua selfie pra gente, é muito bacana. A gente ama demais ver você aí na sua casa, acompanhando o Barra Pesada nesse horário de almoço, hein? Obrigada demais. E vocês que estão ao vivo pelo Facebook, tem tanta gente que acompanha audiência maciça também pela internet no Facebook. Então, fala aí pra gente de onde você está acompanhando Barra, tá? Qual é a sua cidade, o estado, se for de Parauapebas, fala o bairro que já. Eu vou dar uma pausa aqui só para mandar abraço especial para vocês que nos acompanham, viu? Vamos falar agora para você da Maranata, porque a Maranata você já sabe, hein? Tem o melhor atendimento da cidade, estacionamento próprio e a entrega e montagem, além de ser totalmente 0800, também é a mais rápida da cidade. E os produtos de grande marca e de grande qualidade, com certeza, com aqueles precinhos que cabem no seu bolso. E na Maranata você pode fazer as suas compras e parcelar tudo em até 12 vezes sem juros, com a primeira parcela só em fevereiro, é isso mesmo. E olha, móveis, colchões, enxoval, artigos para presentes, confecções, calçados e muito mais com a primeira, repito, só em fevereiro, tá bom? E pode parcelar em até 12 vezes. E tem mais! 30% de desconto nas compras à vista nos setores de calçados e confecções. Dá ou não dá para você montar aquele look top fazendo economia? Na Maranata você pode. Veja só o recado. Seu Réveillon vai ser uma maranata inteira de promoções pra você. Toda loja em até 12 vezes sem juros. E a primeira parcela só para fevereiro do ano que vem. Ventilador Mondial 30 centímetros por apenas R$89,90 à vista. Painel DJ Smart só R$199,90 à vista. Cozinha modulada Nestor completa com parcelas de R$379,90. E atenção, roupas e calçados com 30% à vista para você brilhar na festa de ano novo. Maranata, com você sempre. Com você sempre. Faça uma visita então você também na Maranata, aproveite as promoções. A localização você já sabe, é bem no centro da cidade, ali no bairro Rio Verde, está perto da igreja Assembleia de Deus, na Avenida JK. Vai lá, aproveita, não esqueça de mencionar que você viu o recado aqui no Barra Pesada, porque assim dá uma credibilidade ainda maior pra gente, combinado? Meio-dia e 10 minutinhos, vamos seguindo com a informação. E olha, de acordo com a mineradora Vale, o fluxo de passageiros no trem da estrada de ferro Carajás aumenta bastante nessa época do ano. E em função desse crescimento, a empresa orienta sobre as documentações necessárias de crianças e adolescentes na hora do embarque. As operações do trem de passageiros da estrada Ferro Carajás ficaram meses suspensas no ano passado, devido à pandemia do novo coronavírus. Segundo as orientações dos órgãos de saúde pública para evitar a proliferação da Covid-19, os trabalhos só foram retomados no mês de agosto de 2020, com redução de vagas disponíveis. Neste período do ano, aumenta consideravelmente o fluxo de passageiros. Por isso, a Vale orienta sobre a documentação para embarque. Na hora de viajar, é importante ter em mãos os documentos necessários, principalmente de crianças e adolescentes. Esse é um período em que temos um grande aumento no fluxo de passageiros. E para evitar contratempos, é importante ficar atento à documentação necessária para o embarque, especialmente os menores. Importante salientar que, em caso de viagem de avós acompanhando netos, é obrigatória a apresentação de certidão de nascimento da criança. E se for maior de 12 anos, é necessário apresentar a carteira de identidade juntamente com a certidão de nascimento. Tanto as crianças quanto os adultos precisam apresentar documentos de identidade com foto e que comprovem o parentesco. Já menores de 16 anos, acompanhados, só poderão embarcar mediante apresentação de autorização do juizado da infância e juventude ou autorização dos pais, registrada em cartório. No ato da compra da passagem, é obrigatório o preenchimento dos dados corretamente. O passageiro poderá ser impedido de viajar caso seja verificado incoerência dos dados e não houver tempo hábil para a realização da troca antes da finalização do embarque. Por conta da pandemia e por medida de segurança, são permitidos apenas 2 volumes para despacho por passagem, com até 35 quilos por volume. Produtos químicos, explosivos e animais de médio e grande porte são proibidos. Apenas animais domésticos, como cachorro e gato de pequeno porte e condicionados adequadamente, estão liberados. Mais informações sobre compra de passagens, gratuidades para idosos, passagem jovem baixa renda, entre outros, é só acessar o site www.vale.com/trem-de-passageiros. Se você quiser saber mais sobre regras e facilidades para viajar no trem de passageiros, como gratuidade para idosos,
destinos possíveis, valores de passagens, regras de bagagem, emissão de bilhetes, dentre outros, basta acessar nossa página na internet www.vale.com/trempassageirosfc. É muito importante ficar atento a essas orientações que são repassadas aí, né? Falta de informação e orientação não é. Então, você que está pretendendo viajar de trem ainda essa época do ano, né? A gente sabe que dezembro e janeiro são os meses de grande movimentação aí na estrada de ferro Carajás, as pessoas que vão viajar de trem. Então, preste bastante atenção, esteja em dias com toda a documentação necessária, viu? Já viajou de trem, diretor? É bom, né? Ó, o Luan tá falando que ela é do tempo ainda, quando viajava de trem. Tempo bom, viu? As coisas evoluíram bastante. Naquela época que ele viajou de trem, que eu também já viajei muito de trem assim, quando não era da forma que é hoje, né? Porque hoje tá tudo bonitinho, tudo climatizado, arrumadinho e tal. Antigamente, não. Era tudo os vendedores embaixo ali, vendendo aqueles bandecos, laranja. O vento batendo no... agora bateu uma nostalgia real, viu? Você aí já viajou de trem nessa época, é bom, né? Mas continua sendo bacana, afinal de contas, com o passar dos anos, as coisas vão evoluindo, né? E hoje o trem de passageiro, meu filho, o negócio tá chique. Você tem que ir com cobertor, você tem que ir com casaco, levar aqueles lençol felpudinho, porque o negócio é frio lá. E lembrando que o trem de segue, né, com todas as medidas de higiene, mantendo ali o distanciamento social para se evitar, é claro, a contaminação do coronavírus. Seguindo com o Barra Pesada, deixar para você mais uma vez o telefone da La Pizza Delivery, tá? Você que ainda não tem, já anota logo, porque às vezes você está em casa à noite, não fez janta, aí dá aquela vontade de comer uma pizza, né? E a La Pizza Delivery leva rapidinho para você, quentinho aí no conforto do seu lar, você ainda ganha um refrigerante de 2 litros e são muitos sabores, veja aí. Todo dia é dia de pizza. Todo dia é dia de La Pizza Delivery. Com uma explosão de sabores e preparo mais que especial. A pizzaria La Pizza Delivery oferece o sabor da verdadeira pizza. Massa crocante por fora e suculenta por dentro. Confira nossa promoção. Pizzas grandes, vários sabores, a partir de R$30. E você leva de brinde um refrigerante 2 litros. Disque Pizza La Pizza Delivery. 99204-6618 ou 99901-7964. La Pizza Delivery, anota aí então, é o WhatsApp, tá? Você pede pelo WhatsApp e aí eles anotam o seu pedido e a sua delícia chega na sua casa, no conforto do seu lar, rapidinho. Quando você abre aquela tampa, né, da embalagem, aí vem aquele cheirinho da pizza, coisa boa, La Pizza Delivery, tá? Manda um abraço para você que está acompanhando, para você que está, inclusive, participando com a gente através do WhatsApp, hein? Obrigada a todo mundo, mandando, inclusive, as fotos. Não esqueça de falar o seu nome, o seu bairro, para a gente direcionar o alô. Inclusive, vamos falar sobre um assunto aí, antes de mandar o alô, que está repercutindo na cidade, né? Os moradores do bairro Liberdade que estão assustados com um possível aparecimento de uma onça. A gente está verificando essa situação, estamos acompanhando, mas a gente já recebeu aqui alguns áudios de moradores que não chegaram a ver a onça, mas as pegadas dela, inclusive ela já teria pegado 2 cachorros e os moradores ali do finalzinho do bairro Liberdade estão assustados, né? E a gente sabe que existe sim essa probabilidade, essa possibilidade, afinal de contas, os moradores ali do bairro Liberdade, principalmente os que moram mais próximo ali do rio, é o principal rio, o rio Parauapebas, que corta a cidade e faz a divisa da mata, né, da Floresta Nacional de Carajás. Então, existe sim essa possibilidade e os moradores estão apreensivos, estão com medo e, segundo informações, ela estaria aparecendo à noite. Né, no período noturno, foi o momento que ela chegou a pegar a onça, chegou a pegar, inclusive, 2 cachorros. E a gente está acompanhando isso aí, tá bom? Para que a gente possa trazer informações mais precisas para você, telespectador,
que nos acompanha aqui. Inclusive, é importante a sua participação, que pode ser pelo WhatsApp do Barra Pesada, que é a qual eu vou mandar alô agora. Você que está acompanhando, olá, boa tarde, Daiane. Aqui é a Daniela, do bairro Tropical. Um abraço para todo mundo no bairro Tropical, Ipiranga, acompanhando o Barra Pesada, viu? Audiência grande lá. Olá, Daiane, gosto muito do seu jeito de apresentar. Obrigada, deixa eu ver o nome, falou. É o Elias Batista, do Alto Bonito. Obrigada pelo carinho, obrigada pela audiência, viu, Elias? Estamos aqui fazendo o nosso trabalho com muito amor, com muito carinho. Olá, Daiane, eu adoro o programa, eu assisto todos os dias a Silvandira do bairro Liberdade. E aí, Silvandira, ouviu o negócio da onça? Fala pra gente aí, participa, um abraço pra você, tá? É, a gente tem que realmente ficar atento a essa situação, mas temos que ouvir também autoridades para saber, né, os riscos ou não e verificar direitinho essa situação toda. Olá, Daiane, eu e o meu pai estamos ligados no Barra, é o Rony Charles do Betânia. Mandou fotinha aqui, ele e o papai dele acompanhando, ligados diretamente do bairro Betânia. Um abraço para vocês, tá? Obrigada pela audiência, obrigada pelo carinho sempre. E vocês já perceberam, né? Eu não canso de agradecer, eu amo agradecer vocês, porque realmente se não fosse a grande audiência que nós temos aqui, nós não estaríamos levando informação para você todos os dias, né? Olá, Daiane, eu sou a Maria de Lourdes, do bairro São Lucas. Muito obrigada, meu Deus, pelo programa de todos os dias. Oh, obrigada, gente, obrigada também, né? Coisa boa, audiência grande também. O pessoal lá da VS10 acompanhando, um abraço carinhoso para todo mundo no Complexo VS10. E por falar em VS10, ainda hoje a gente vai falar, a gente vai trazer informações sobre aquele acidente que aconteceu no final de semana, onde, infelizmente, dois carros, né, acabaram colidindo, quatro pessoas vieram a óbito, um casal, a cunhada, que estava grávida, e, além dos demais ocupantes de um dos veículos, haviam duas crianças. E as duas crianças são... Três crianças, né? São duas que estão internadas, é isso? Três estão internadas. Três estão internadas. As crianças que estão internadas seguem em estado grave. É justamente sobre isso que a gente vai falar agora há pouco, tá bom? É, segundo informações, os familiares estão pedindo ajuda, porque a situação está muito complicada e a gente vai falar sobre isso ainda hoje no Barra Pesada. Triste, né? Essa situação. Falar para você da KL Eletricidades. É oportunidade, viu? De você comprar aquilo que você estiver precisando com precinho bem em conta, porque nesse mês de janeiro a KL Eletricidades está oferecendo condições especiais para você, para começar o ano com o pé direito. Se liga! A KL Eletricidade tem uma novidade para você. Ela mudou para o lado e agora está com uma loja mais ampla, mais confortável para melhor atendê-lo. Venha nos fazer uma visita. Temos um mix grande de lâmpadas, luminárias, cabos e tomadas. Se você precisa comprar um padrão para sua casa, aqui é certeza de bons negócios. KL Eletricidade fica localizada na Avenida Liberdade, número 234, bairro da Paz, Parauapebas. Tá aí então, a KL Eletricidade esperando por você. Reforça o endereço, hein? Avenida Liberdade, número 234, no bairro da Paz. Faça uma visita e tem os contatos também aí para você já anotar. Você já entra em contato, já pergunta se tem o produto que você estiver precisando ou, se preferir, vai lá na KL Eletricidade. Aproveito para estender um abraço carinhoso a todo mundo na KL Eletricidade. Acompanhe o Barra Pesada, que faz o intervalo. E no próximo bloco a gente vai falar sobre isso, viu? Os familiares que estão pedindo ajuda para as despesas das crianças que estão internadas. Elas foram vítimas do acidente que foi registrado na VS10 neste final de semana. Barra Pesada volta já já, não sai daí. Muito bem, já estamos de volta com o seu Barra Pesada. E aí, viu a sua faltinha aparecendo aí? Mandou sucesso. Eu tenho certeza que você que mandou
Já viu? Se ainda não viu, vai ver, tá? A gente faz o máximo possível para exibir todas as fotos que chegam. Nem sempre é possível, né? Mas a gente tenta, viu? Olha, a gente estava... E eu fazer agora uma utilidade pública aqui, o tablet descarregou, mas eu consegui decorar o nome da moça. Sueli Araújo Furtado. Ela perdeu uma bolsa numa van indo para a VS10. Já tem alguns dias, há mais ou menos uma semana. Então, se alguém encontrou essa bolsa com vários documentos com o nome de Sueli Araújo Furtado, por favor, vamos ajudar. Você pode entrar em contato através do nosso WhatsApp, que a gente vai estar fazendo aí esse intercâmbio, tá bom? Ela está desesperada, ela havia acabado de receber o dinheirinho dela, estava dentro da bolsa com o celular, nem tem mais esperança, claro, de encontrar o celular e o dinheiro, mas sim toda a documentação dela, que estava dentro da bolsa, inclusive documentação do filho. Sueli Araújo Furtado, se você encontrou essa bolsa, ela esqueceu, na verdade, dentro de uma van ali, indo para a VS10, tá? Vamos ajudar. Coloca o WhatsApp do Barra mais uma vez, Luan, porque de repente tem alguém com essa bolsa, está acompanhando Barra Pesada, ou conhece a pessoa, né, que encontrou, tá aí. Entra em contato com a gente, viu? Eu vou ficar de olho aqui, só colocar aqui o tablet para carregar, e eu vou ficar de olho nas mensagens para ver se alguém que está acompanhando encontrou essa bolsa com todos os documentos de Sueli Araújo Furtado. O WhatsApp é o 98806-8407. Tá? Participa aí, vamos ajudar, vamos nos colocar no lugar dela, porque ela está desesperada, tadinha. Só quem já perdeu os seus documentos assim, sabe como é ruim, né? Além de ter que fazer tudo de novo, enfim, uma série de situações chatas. Então, vamos ajudar no máximo que a gente puder. Trazer um recadinho para você da Los Carvan Jeans, porque é o jeans que veste bem, tá? Em dois endereços aqui em Parauapebas, e uma das vantagens da Los Carvan é que tem fábrica própria. E com isso, você pode comprar os produtos com precinhos diferenciados e adquirir aquele jeans de qualidade. E a gente sabe que o jeans não pode faltar no guarda-roupa, é aquela peça coringa, se liga. Na Los Carvan Jeans, você encontra o que há de mais atual na moda masculina e feminina com preços baixíssimos. Toda semana, a Los Carvan Jeans oferece lançamentos exclusivos do mundo da moda. Venha conferir! A Los Carvan Jeans fica localizada no Center Cidade Nova e na Rua do Comércio 105, bairro Rio Verde. Estamos aguardando por você com um atendimento personalizado. Los Carvan Jeans, o jeans que veste bem. O jeans que veste bem. Olha, já conheci a Los Carvan Jeans. Tenho muitas calças da Los Carvan Jeans e eu amo, viu? Vale muito a pena. Conforto, qualidade. Vai em um dos endereços, são dois, reforçando. Um fica lá no Center Cidade Nova, ali em frente à Praça de Eventos, não tem erro. E a outra loja da Los Carvan Jeans é na Rua do Comércio, no bairro Rio Verde. Los Carvan Jeans, o jeans que veste bem. Bom, vamos falar sobre esse assunto que eu estava mencionando agora há pouco. Os familiares pedem ajuda para as despesas das crianças que estão internadas em um hospital de Minas Gerais. São as crianças que ocupavam um dos veículos no acidente que aconteceu nesse final de semana na VS10. Elas precisam ser transferidas com urgência para Belo Horizonte. Sem condições financeiras, os parentes, os familiares pedem ajuda e contam com a solidariedade de todos. Situação triste, a gente mostrou essa semana aqui esse caso e agora vamos ajudar. Acompanhe na reportagem. O acidente ocorreu na madrugada do último sábado, dia 2 de janeiro, na VS10. Hernandes Pereira, 31 anos, a esposa Janaísa Cristina e a irmã dele, Jaqueline Nascimento, que estava grávida de 3 meses, morreram em um acidente. O carro em que estavam foi atingido frontalmente por um outro automóvel, que, de acordo com relatos de testemunhas, transitava em alta velocidade. Foi relatado para a gente que o carro das vítimas estava com um problema, né? E aí eles vinham devagar, estavam jantando na casa da mãe deles, e aí vinham devagar, da Juazeiro. E aí vinham as pessoas de moto acompanhando, porque o carro vinha devagar e com medo de assalto, né? Porque essas horas é muito perigoso. E aí então veio um carro e aconteceu colidindo com um deles, né? O carro, a pessoa conta que vinha a alta velocidade. 3 crianças com idades entre 8, 6 e 3 anos foram socorridas e encaminhadas ao hospital em estado grave. Tem uma que está
que está aqui em Paraupebas, que precisa ser transferido também para fazer uma cirurgia, que ele quebrou as pernas em dois lugares. Aí a Sofia, ela está com uma lesão no cérebro, uma no pulmão, e a bacia dela também está quebrada. E o José, ele já fez a cirurgia do fêmur, e hoje eles vão desentubar ele para ver como é que ele vai reagir. A menina de 8 anos e o menino de 6 foram transferidos para um hospital em Belo Horizonte, Minas Gerais. A família não tem condições financeiras para arcar com as despesas dos acompanhantes e se mobilizou para a realização de uma campanha solidária. A avó das crianças conseguiu embarcar para a capital mineira através de um empréstimo que os parentes fizeram. Agora, contam com a solidariedade das pessoas de bom coração para pagar a dívida. É, a gente está fazendo uma campanha porque a situação da família, além de estar sofrendo, né, a gente está sem condições de estar lutando com a hospedagem da avó delas, que precisa de também a passagem aérea. O rapaz emprestou o dinheiro e a gente está arrecadando para já devolver para o rapaz, né? Qualquer pessoa pode entrar nessa corrente do bem e ajudar. Os valores podem ser depositados nas contas dos bancos Bradesco, conta corrente 0540220, dígito 4, agência 2008, no nome de Janaína Almeida Nascimento. E do Itaú, conta 40404, dígito 4, agência 7780, no nome de Jackson Almeida Nascimento. É assim, a gente está pedindo ajuda para ajudar essas crianças que estão realmente precisando da nossa ajuda, né? Se tiver alguma autoridade que também possa estar ajudando a gente nesse momento. E é assim, a pessoa que pudesse ajudar com qualquer quantia, a gente não importa qual a quantia, qualquer quantia a mais já é um acréscimo, né? E a gente está precisando neste momento. Ai, meu Deus, que situação, né? A gente não colocou descritinho o número da conta para ficar melhor de vocês anotarem. Então faz o seguinte, para ser até mais fácil, né, também para vocês. Todo mundo hoje tem um WhatsApp, né? Todo mundo tem rede social. Praticamente todo mundo tem o Facebook. Então você que quer ajudar, não importa a quantia e nem se envergonha. Ah, Daiane, mas eu só posso dar R$5. Eu só posso ajudar com R$2. Ah, mas eu posso com R$10. Não importa, tenha a plena certeza, a plena convicção que independente do valor que você ajudar, a quantia que você der, vai sim ajudar, viu? Vai fazer uma diferença, porque se a gente conseguir uma massa gigante de pessoas, de telespectadores, que eu sei que tem acompanhando Barra Pesada agora, se cada um fizer a sua contribuição no final, é claro, a gente vai conseguir fazer uma diferença significativa. Então vamos fazer a nossa parte. Aí faz o seguinte... a gente já colocou para carregar o nosso tablet, manda um oi, fala que você quer ajudar e a gente vai estar te passando, viu? O número da conta direitinho. E no Facebook, daqui a pouquinho, assim terminar o Barra Pesada, a gente vai publicar essa reportagem, ela vai ser exibida também, a gente vai postar no Facebook do Barra. E aí você compartilha e já vai estar descritozinho, tá? As informações vai estar na descrição do vídeo, né, Luma? Fica melhor. E aí você vai pegar essas informações e vai fazer aí o seu depósito, a sua transferência, você vai ajudar. Gente, essa família está despedaçada, né? A gente até tenta imaginar, mas nem consegue alcançar como deve estar sendo a dor dessa família que perderam alguns dos entes queridos e que estão com as crianças internadas em estado grave. Que Deus possa abençoar, que Deus possa restaurar logo, logo a saúde desses pequenos, né, que estavam no carro, infelizmente acabaram ficando da forma que está, e a gente conta com a sua solidariedade, a gente conta com a sua ajuda, e a gente fica feliz, de certa forma, em saber que o Barra Pesada não é só um telejornal que deixa você informado a respeito dos acontecimentos, das coisas, né, mas é também ação social, é também um trabalho muito bonito que a gente faz, contando com a sua audiência. Se a gente for somar aqui, fazer uma somatória de quantas pessoas, de quantas famílias, de quantas vidas a gente conseguiu ajudar através da sua audiência e da sua colaboração, é incontável, né? Não dá para a gente somar. E é mais uma vez que com a audiência que a gente tem, a gente faz esse apelo e pede encarecidamente que você ajude. Não importa a quantia, não importa o valor, o importante é todo mundo ajudar.
tá bom? Quero voltar a falar sobre esse caso, trazendo aí a resposta, né? Uma resposta positiva de que conseguiram o recurso necessário para estar transferindo essas crianças e que elas estão bem. Em nome de Jesus, vai ficar. Recado para você da Sopeças. É, a Sopeças é referência aqui em Parauapebas, em toda a região. Você que está precisando trocar alguma peça no seu carro, olha só. Carro quebrou, precisa de alguma peça ou acessórios, mas está sem dinheiro. A Sopeças tem a solução para você. O cartão Sopeças oferece as melhores condições para você. Sem taxa de adesão, crédito facilitado. Você pode parcelar as suas compras em até 6 vezes sem juros e começar a pagar após 45 dias. Preço baixo e qualidade é na Sopeças. Ligou, chegou. Em Parauapebas, Canaã dos Carajás e Marabá. Então, na tela aí o telefone, os telefones, na verdade, o endereço, viu? Avenida Liberdade, número 264, no bairro da Paz. Tá aí os contatos. Você encontra as Sopeças aqui em Parauapebas e também em Canaã, Marabá. É top demais, viu? Vale muito a pena. E ainda tem o cartão Sopeças, como você viu aí, a Daiane dos Santos falando no recado. Com o cartão Sopeças, você tem ainda mais facilidades. É por isso que vale muito a pena. Deixa eu mandar abraço especial para você que está aqui no Facebook, está ligado com a gente, inclusive aqui nas redes sociais. Olha só, o Vinícius, que todos os dias está por aqui compartilhando, que está por aqui mandando mensagem. Vinícius, abraço para você, obrigada pelo seu carinho, pela sua audiência incrível de todos os dias. Mandar abraço também para Jeane Silva. Jeane, um cheiro para você também, viu, gatona? Francenildo está dizendo boa tarde. É, e deixa eu ver quem mais. A Cláudia participando, a Beatriz está ligada com a gente na Palmares 1. Obrigada. Pessoal que está com a gente também na Palmares 1, 2, obrigada pelo carinho, viu, todo mundo. E olha só quantas pessoas acompanhando nesse momento o Barra Pesada também pelo Facebook. E por falar em Facebook, sobre o caso da família do acidente que nós mostramos agora, além de estar lá as informações bancárias para você fazer a sua ajuda, a sua doação, você vai compartilhar também, viu? Essa é uma forma de ajudar. Quanto mais compartilhamentos, mais possibilidade de ajuda essa família vai ter. Falar para você da Credilíder. E olha, se liga nessa dica. Redobre a sua atenção, porque com um ano novo que chegou, olha só, dá aquela vontade, hein? Da gente fazer tanta coisa, inclusive, tem tanta conta para pagar geralmente no início de janeiro, que é dezembro, é o mês da gastância, né? Ou o que você quiser fazer? Dar aquele tapa no visual, reformar a sua casa, atualizar as contas, como eu falei agora há pouco. Tudo isso você pode, é sim, com a Credilíder. Tudo que você desejar. A Credilíder Intermediações Financeiras vai te dar essa força. É só você fazer o seu empréstimo consignado e olha, as menores taxas de juros. E tem planos especiais, inclusive, para os funcionários Vale, aposentados, pensionistas do INSS. E a Credilíder não faz consulta SPC e Serasa, viu? Atendimento lá é de segunda a sexta, das 8 até as 18 horas. E no sábado também, viu? No sábado é das 8 da manhã até o meio-dia. Já ficou interessado, né? Facilidade na hora de você conseguir o seu empréstimo consignado. Fica na Rua Tiradentes, lá no bairro Rio Verde. Vamos colocar na tela já então, Luan? Olha só, Rua Tiradentes, bairro Rio Verde, é 37B o número. E tem os telefones aí, já anota, liga lá. Vi a Daiane falando agora há pouco no Barra Pesada, tô precisando fazer um empréstimo e não faz consulta no SPC, Serasa. É oportunidade para você, com certeza, com a Credilíder. Meio-dia e 43 minutinhos e no próximo bloco, hein? Hoje a Igreja Católica celebra o Dia de Reis e a data aí também, né? É para desmontar já a árvore de Natal, a decoração natalina e tem uma simbologia muito importante. Já já a gente te conta, é rapidinho. Meio-dia e 49 minutinhos, já estamos de volta com o seu Barra Pesada. E olha, mandar um abraço para todo mundo da Plangeco, em especial para o meu esposo Adriano. Meu esposo está ligadinho, acompanhando o trabalho através da internet, no Facebook. Adriano, meu amor, beijo, te amo. E...
A Luan, beijo pra você e pra todo mundo acompanhando, tá bom? E olha, falar pra você agora da Magalu, inclusive, Magazine Luiza não para de oferecer pra você ofertas incríveis. Olha, presta atenção na tela. Vamos lá, Luan, olha só as promoções que estão rolando por lá. Você vai encontrar liquidificador por apenas R$ 69,00 à vista. E tem mais, vamos às ofertas. Smart TV 4K LED 60 polegadas de 24 vezes de apenas R$ 133,00 ou à vista de R$ 3.192,00. Olha aí que top, hein? Tem sofá retrátil chique para você botar na sua sala 10 vezes de R$ 79,90. Olha, o precinho tá ótimo, ou R$ 799,00 à vista. Tem celular, atenção, celular Samsung Galaxy A71, né, 128 GB. Por apenas 24 vezes de R$ 83,00. Tá barato, gente. Esse celular é top. Ele é um dos mais tops aí que tem, viu? E tem mais aparelho celular. Tem também Samsung Galaxy A11, né? De 64 GB, de 10 vezes de R$ 129,90. Olha aí, os precinhos no Magazine Luiza estão show de bola. Então não perde tempo. Tem um cartão também, Magalu, que você pode estar fazendo e assim parcelar as suas compras, vale muito a pena, viu? Corre para o Magazine Luiza, fica lá no bairro Cidade Nova, todo mundo sabe, ele bem no centro da cidade. Aproveite essas ofertas que são válidas hoje, né? Se eu não me engano, são só hoje, porque o Magazine Luiza é assim, vai diferenciando nas promoções. Então, corre hoje e aproveite. Um abraço carinhoso para o Pedro, que inclusive está se recuperando, né? Tava dodói, logo está de volta por aqui para falar para a gente sobre o Magazine Luiza. Segundo a tradição católica, hoje, 6 de janeiro, é a data para desmontar a árvore de Natal e toda a decoração natalina. A igreja celebra o Dia de Reis, criado para lembrar a data em que os três reis magos entregaram presentes para o menino Jesus. Acompanhe. Luzes e decorações de Natal encantam as pessoas todos os anos no mês de dezembro. Mas o que fazer com os artigos natalinos após as festas? Sempre tem a questão de guardar, né, para o próximo ano. A família sempre coloca todos dentro das caixas e sempre o que der para aproveitar para o próximo ano, utiliza o que não der, né, ou joga fora ou utiliza para outra coisa. Mas sempre tem a questão do guardar, sempre para aproveitar para o próximo ano, não jogar fora, né, algo que pode ser reutilizado também, né, tem essa questão da consciência, da reutilização. Depois que passam as festividades de fim de ano, muita gente fica em dúvida de quando é a hora certa de desmontar a árvore de Natal e guardar as outras. Muitos em si não têm um conhecimento do desmonte da árvore de Natal, né, ali do presépio, ou antes ou depois, não tem assim, eles não sabem a data. Mas, se caso eu tivesse essa tradição na minha família em si, poderia sim eu poder falar, olha, agora vamos desmontar porque já passou o período em que nós estamos nessa meditação do Natal. Segundo a tradição católica, a hora de desmontar o presépio, árvore de Natal e enfeites natalinos é hoje, 6 de janeiro, data em que se celebra o Dia de Reis. Para a Igreja Católica, o Dia de Reis celebra o encontro de Jesus com os magos, que eram pagãos. 6 de janeiro é um dia simbólico que lembra a ocasião em que os reis levaram presentes ao menino Jesus. Os magos ofereceram ouro, incenso e mirra, representando, são elementos ali da vida de Jesus, né? Seu reinado, a profecia, o seu sofrimento na cruz. Os reis magos ofereceram ao menino Jesus três presentes, incenso, mirra e ouro. Padre Juliano Moraes, da paróquia de São Francisco de Assis, explica qual presente devemos oferecer ao Salvador nos dias de hoje. E hoje se espera que nós nos entreguemos a Deus, né? Como pessoas, como homens, mulheres. Por que se entregar a Deus? Porque nós acreditamos que Deus é aquele que nos inspira para viver, né? Deus é aquele que faz a diferença na nossa vida. Atualmente, o dia que marca o encerramento das celebrações natalinas na igreja é o batismo de Jesus. E este ano vai ser celebrado no dia 10 de janeiro, no próximo domingo. No próximo dia 10 de janeiro, que é domingo, nós temos a festa do batismo do Senhor. É uma festa litúrgica, né? E nesta festa, com ela, nós concluímos o tempo do Natal. O tempo do Natal, para nós na igreja, ele aborda estas festas importantes. Claro, o nascimento do menino Deus, né, que é a centralidade, mas depois nós temos
a Epifania, a manifestação do Senhor, como eu já expliquei o seu significado, a visita dos reis e o batismo do Senhor. São essas três grandes festas, né, solenidades. Tá aí então, o período do Natal sendo encerrado, né, com toda essa representatividade, essa simbologia importante que resgata, né, para a gente tantos sentimentos bons. E isso faz com que a gente realmente comece o ano de uma forma bem mais feliz, de uma forma bem mais positiva. Coisa boa! Meio-dia e 55 e a gente segue com o Barra Pesada. Olha, agora eu tenho um convite muito especial para você, porque a partir de hoje já volta os atendimentos normais, porque eles estavam lá no restaurante Sombra do Coqueiro, estava de recesso. E aí hoje já voltaram com tudo. E nesse final de semana já tem a primeira tardezinha do Sombra. Se você ainda não foi, tá perdendo, viu? Porque é sucesso, veja só. Vem aí, o primeiro Tardezinha do Sombra de 2021. Tava com saudade, né, minha filha? E pra matar a saudade do Tardezinha, muito samba no pé com a turma do Samba Tudo. E pela primeira vez em Parauapebas, a sensação do pagode, Melzinho. Caipirinha, cerveja gelada e comida boa que você já conhece. Sábado, dia 9 de janeiro, a partir das 17 horas, primeira Tardezinha do Sombra de 2021. A gente se encontra aqui. Todo mundo convidado, hein? Quero todo mundo lá, indo pro Tardezinha, o primeiro Tardezinha do Sombra do Coqueiro. Porque como se não bastasse já ser o restaurante mais tradicional de Parauapebas há 11 anos aqui e agora trazendo essa inovação, hein? Gente, para você que gosta de um pagode, de um samba e tem outros ritmos musicais também, viu? Mas movimenta demais, é muito bacana. O restaurante Sombra do Coqueiro tá seguindo o distanciamento social, tá legal? Então, todo mundo convidado aí pro primeiro Tardezinho do Sombra, vai ser top demais. Lembrando que caso você queira pedir a sua delícia, pode pedir no restaurante Sombra do Coqueiro. Lá eles entendem, quando o assunto é galinha caipira, é caranguejo, camarão e muito mais, é no restaurante Sombra do Coqueiro. Coisa boa, hein? Deixa eu mandar um abraço aqui rapidinho pro Francenil do Araújo. Ele diz, manda um alô aqui para Duda Sati, na Palmares Sul. O pessoal acompanhando a gente. Obrigada, viu, Edivaldo, pelo carinho. Obrigada pela audiência. A Ana Rosa está dizendo, olá, Daiane. É a Ana aqui do bairro Vila Nova. Um abraço para todo mundo também no Vila Nova, acompanhando o Barra Pesada. A gente vai chamar o Bispo Eduardo agora, porque ele tem um convite muito especial para fazer para você. Preste atenção. Muitas pessoas nesse momento podem estar nos acompanhando, está vivenciando o problema de família. Quinta-feira da Restauração do Lar. E nesta quinta-feira, a quinta-feira da Restauração do Lar, nós estaremos ali buscando diante de Deus, clamando a Ele, para que ele possa manifestar o seu poder, a sua grandeza sobre todas as famílias que ali forem representadas. Às 8 horas, 12 horas, 19 horas e especialmente 15 horas. Rua F, número 500, bairro União. Aí um convite muito especial para você da Igreja Mundial do Poder de Deus. É importante, né? É importante, olha, o Bispo Eduardo, a esposa, toda a família, são pessoas incríveis, muito abençoadas. E a gente deixa esse registro aqui e esse convite para você que está nos acompanhando, viu? Vai lá e com certeza você vai receber a sua bênção. Deixa eu trazer um recadinho para você da Clínica Dentária Volte a Sorrir, porque todo mundo trata aqui. Facilidades para você voltar a sorrir e parar com aquela vergonha, né? Colocando a mão na boca, com a Clínica Dentária Volte a Sorrir, você pode, olha só.
Na Clínica Odontológica Volte a Sorrir, você encontra os melhores profissionais em tratamentos odontológicos com orçamento que cabe no seu bolso. Tratamentos de canal, limpeza, restauração, clareamento, prótese fixas e móveis, dentaduras, implantes, aparelhos, extração, bichectomia e aplicação de Botox. Clínica Odontológica Volte a Sorrir. Rua Sol Poente, número 52, esquina com Rua do Comércio, bairro Rio Verde. WhatsApp 981440062. Todo mundo trata aqui. E uma das vantagens da Clínica Dentária Volte a Sorrir é que lá você conta com várias especialidades, viu? São diversos profissionais da área esperando por você para devolver o seu sorriso e você voltar a sorrir. Fica perto da Praça do Cidadão, ali no bairro Rio Verde. Daqui a pouquinho tem o Fera do Esporte com o jogo aberto para o Apebas, hein? É, Giovani Curado está hoje também, minha gente, será? Porque o Giovani Curado... Parece que o Helvias quer intimar ele todos os dias, amanhã, né? Mas hoje tem todas as notícias do esporte e o fera do esporte, o Fábio Helvias, traz sempre a atualização para você. Coladinho com Barra Pesada, já já. Agora uma dica para você que quer trocar o seu aparelho celular. Oportunidade na melhor, na sua primeira opção, que é a Ponto 1 Celulares. Confira aí. Super promoção de Natal, Ponto 1 Celulares, smartphone Xiaomi, Samsung, Motorola, LG, para você escolher à vontade com preços jamais vistos em Parauapebas. Celulares com tela super grande WhatsApp, Facebook só R$ 399,90. Celulares com 32 GB a partir de R$ 699,90. E mais, iPhones a partir de R$ 999,90. Tudo isso você encontra também na loja online. É só acessar as redes sociais, como Instagram ou WhatsApp. Ponto 1 Celulares, a sua primeira opção, e você ainda conta com atendimento online. Através da loja online.1, você vai efetuar as suas compras, fazer aí o seu pedido e eles levam para você no conforto do celular ou se você estiver no trabalho, tá bom? Vale muito a pena você optar pela Ponto 1 Celulares, é por isso que é a sua primeira opção. E caso você queira fazer uma visita na loja, conferir de pertinho as opções em aparelhos celulares, fica ali na Rua do Comércio, lá no bairro Rio Verde. Você já vai ver aquela fachada linda, diferenciada da Ponto 1 Celulares. Combinado! E olha, início de ano, e a gente já quer começar com tudo, né, gente? É importante demais a gente começar com toda essa positividade. Ano novo, novos projetos. E é muito importante você buscar a sua profissionalização. Se você não se profissionalizar, vai ser difícil. Olha que o mercado está cada vez mais competitivo. E eu vou falar agora da Soflink, que está com as matrículas abertas, te esperando. Isso mesmo! Tudo, com todas as facilidades que você estiver precisando nesse momento. Tem um VTzinho para você acompanhar, se liga aí. Com 21 anos em Parauapebas e mais de 30 mil alunos formados, a Escola Técnica Soflink é a que mais insere no mercado de trabalho. Excelente estrutura para aulas práticas e teóricas, professores de destaque e parceria com as melhores empresas da cidade garantem um ensino de qualidade e aumentam consideravelmente suas chances de emprego. São muitas opções de cursos técnicos profissionalizantes para sua qualificação. Mude sua história conosco. Matrículas abertas. Pois é, em 2020, mesmo com todo o cenário de crise, a Soflink inseriu dezenas de alunos no mercado de trabalho. E com mais de 2 décadas em Parauapebas e uma parceria sólida com as melhores empresas da cidade, o sucesso é garantido. Cursos técnicos e profissionalizantes com os melhores professores, com a melhor estrutura para as aulas teóricas e práticas. Então escolha a melhor escola, comece o ano andando na direção certa. Vai na Soflink, tem como a gente colocar na tela então, o diretor já? Olha aí, a Soflink, matrículas abertas, não esqueça. Pode ir lá no Instagram e, é claro, tem um telefone aí, viu? Para você obter maiores informações. 992-10-6258. É isso aí, seguimos com o Barra Pesada e é sempre importante você dar a sua opinião a respeito dos assuntos que a gente aborda aqui, as reportagens que são exibidas, por isso a sua participação através do WhatsApp do Barra Pesada. Pedimos desculpas porque a gente não dá conta de responder todas as mensagens, são muitas que chegam, mas acredite, a gente tenta responder e tenta colocar as fotos o máximo possível nas passagens de cada bloco para você ver o seu rostinho aqui, tá bom? Você aí que tá sofrendo com problema na internet, vamos falar da G5 Telecom? Essa aqui é referência, viu? Em toda a região, oferecendo para você internet de qualidade.
Éguas, maninho, o que é isso? Maluco, que demais, hein? Eu nunca vi uma coisa dessa, viu? Tô todo arrepiado aqui, ó, velho. Caraca, essa G5 tá com as promoções top, hein? Caramba, e ainda tem fibra ótica, ó. Já vou ligar agora. Eu adoro esse comercial da G5 Telecom, é diferenciado, né? Tá aí a menina toda se achando e eles admirando as promoções e as facilidades da G5 Telecom. Então vale muito a pena você também já agregar aí na sua casa, na sua empresa e contar com essa internet rápida de qualidade. Bom, a gente vai ficando por aqui agradecendo a sua companhia, o seu carinho maravilhoso, a sua audiência de todos os dias, porque ele já está aquecido. A gente tá meio assim, parece que tá com esse aquecimento todo. Como é que é, Helder? Ele já tá entrando em campo com o jogo aberto para o Apevas, trazendo todas as notícias do mundo do esporte. E amanhã, se papai do céu permitir, a gente volta. Beijo no seu coração. Tchau, tchau.